Oh, glória, aleluia. Louvado seja Deus. Tenha fé, meu irmão. Tenha coragem. Creia. Jesus falou assim: se tu pode crer, pode. Você pode acreditar que ele vai fazer um milagre hoje? Aleluia. Você pode? Tudo é possível. Ele não disse, você crê, mas é tá difícil. Isso aí é custoso. Porque Jesus, o nosso Deus, não é como as nossas autoridades terrenas aqui. Que leva, tem um problema, vai falar com o delegado lá, ele diz, preciso de um advogado. Aí vai falar com o advogado diz, você precisa me dar tanto de entrada. E eu vou examinar daí. E vai complicando, vai complicando. E vai indo, vai para cá, e vai para lá. E de repente chega no tribunal. E lá encalha, lá não vai para frente. Porque tudo quer, como se diz, uma talhada de sertão. Mas com Jesus não tem isso, não. Aleluia. Com Jesus não tem isso, não. Com Jesus é apenas crer. Apenas crer. E se o senhor, a senhora, tem problema difícil, é somente crer. E ele vai operar. Amém. Glória a Deus. Eu tenho certeza. Se eu fosse contar maravilhas e coisas que Deus opera, irmãos, olha, eu amanheci aqui. Mas, ó, lá eu já passei, né? Já era para ter dito amém. Mas ninguém recebeu uma bênção ainda. Então eu vou contar essa última e daí vamos orar. Eu era incrédulo, tinha 16 anos de idade. Tinha 16 anos de idade. Eu era coroinha, era carola no extremo. Mas como foi contratado o autoridade local onde a gente morava, para ir matar os crentes, acabar com os crentes, porque há 70 anos atrás, não é como é hoje, que temos liberdade, podemos dirigir tudo pela parte, cantar, pular, saltar. Naquele tempo não, a perseguição era grande. E a autoridade do patrimônio lá foi para matar. Matar o dirigente quantos pudesse matar. E eu fui por curioso no curso para ver se ele ia mesmo. Eu era um adolescente. E era uma salinha menor do que essa que nós estamos aqui. A metade. A metade. Estava entupetadinho, todos os crentes reunidos, eram no total 21 pessoas. Daí mais eu e um companheiro que eu levei, 23 pessoas. Estava entupetadinho, a metade disso assim. E eu estava sentado bem perto do dirigente, e o delegado chegou e mandou parar o curso. Que senão ele matava tudo. E não parou, e ele puxou pela arma e chegou na frente do dirigente. Eu estava de aparo, distância que eu estou aqui, o senhor aí, viu? Ele levou na cara e puxou o gatilho. Deu dois tiros na cara do dirigente. E não se sabe para onde foi a bala. Não se sabe. Só tudo viu que o tiro saiu mesmo, porque não tinha como esconder dentro de uma salinha de tamanho. Aí ele pegou uma peixeira e começou a levar nos crentes, sangrar. Em cima de banco, não tinha cadeira como hoje assim. E quando ele começou a fazer aquilo, eu não era crente, mas eu vi o relâmpago do que dava e o crente subia-se. Isso eu vi com meus olhos, meus irmãos. Eu tinha 16 anos de idade. E aquela peixeira dava uma banda assim de madeira, entrava, que era coisa tremenda mesmo, e ele chacoalhava assim e tirava, saía a lasca do banco, levava no outro, aqui estava um remando e aquela pessoa sumia. E eu pensei, eu já tinha visto falar do arrebatamento da igreja. Tipo, olha, Deus está arrebatando os crentes e eu não sou crente.
e agora não tenho como eu me entregar, e quando ele vir para o meu lado aqui, estou perdido, vou para o inferno. Catei, puxei, corri. Só que corri decidido. Eu fugi. Não tenho vergonha de contar. Porque o negócio foi sério. E eu estou contando uma coisa que os irmãos não viram, mas se os irmãos viram, os irmãos não dizem a mesma coisa. No outro dia você viu os bancos tudo picado de vaca. Só que as balas ninguém viu para onde foi. E o irmão não foi atingido. E eu vi. Então no primeiro tempo que teve, eu me entreguei na rua. É a rua, aquele que não tinha rua, é a estrada. Estrada de pó. Eu cheguei no primeiro curto, após aquele da bagunça. Cheguei, estava lá na frente esperando. Os irmãos teve uma coisa, mas o mesmo os irmãos estão aqui na saminha e está a rua ali. Só que lá era uma estrada de chão. Aí, quando o dirigente vinha vir, ele disse: você vem assistir o curto e pergunta, tipo, vim em cima. Você não tem medo? Se hoje não. Hoje não, porque eu corri, hoje eu não corro, não. Então vamos entrar. Eu, não, também não vou entrar. Ué, vem assistir o curso e não quer entrar? Não, eu só entro como crente. Não, então na hora do apelo você já aceita. Não, eu quero aceitar aqui agora na estrada. Quero que olhe por mim aqui na estrada. E eu vou entrar como crente. Antes de entrar, eu quero te saudar com a paz do Senhor. Aleluia. Entrar como crente, como cristão. Aí dobrei o joelho na poeira, estrada de chão. Ah, e quando eu dobrei meu joelho, vinha vindo um velhinho. Eu era um moço, um adolescente, mas eu era miudinho, que hoje mesmo sou pequenininho, naquele tempo nem separa, 16 anos. Era um casotão. Vinha vindo um velhinho, mais de 60 anos. Disse: o que é que aconteceu? Ele muito ajoelhado aí, o que é isso aí? O dirigente disse: ele está se entregando para Jesus. Disse: então eu vou me entregar também. Aí o senhor não tem medo? Disse: já que uma criança não tem medo, um velho vai ter medo? Vou me entregar também. Entramos nós dois como crente. Olha, dia 19 de janeiro, este pastor-avó tem 70 anos. Você pode contar o que Deus faz, os milagres, como Deus livra, como Deus opera. Aleluia. Não tem problema, não tem tamanho de problema. Aleluia. Aí alguém vai poder me perguntar e dizer: mas escute, e por que que crente fica doente e morre? Porque nós não somos eternos aqui na terra. Aqui é uma passagem. E se nós ficar aqui na terra eternamente, nunca entrar no céu. Aleluia. E se Cristo vir, não estamos arrebatados, porque os mortos ressuscitarão primeiro, quando chega o tempo. Aleluia! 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 Oh, glória! Então, por isso, nós temos nossos dias limitados aqui na terra, mas quando a igreja subir, será eternamente. Glória a Deus. Não temos tempo para contar tudo quanto o Senhor pode fazer. Aleluia. Então, tudo que vamos gozar na eternidade. Mas basta saber que, como vencedor, nós vamos assentar com Cristo no seu trono. Glória a Deus. E reinando o seu reino milenar. Aleluia. Porque a igreja é a noiva do Cordeiro. Glória. E após o arrebatamento,